Olá a todos. Hoje entrevistamos a Luma Ramírez. Luma é graduada em Ciências Biológicas e tem maestria em Tecnologia Nuclear por Instituto de Investigações Energéticas e Nucleares e la Universidade de São Paulo. Atua principalmente nos seguintes temas: micronúcleos, radiação, citotoxicidade, ensaio de micronúcleos e dano genotóxico. A Luma é uma mulher llena de novas ideias que tem seu canal de YouTube que se chama Contamina, que abriu há somente 6 meses e tem quase 1000 seguidores. Les invito a conhecer mais sobre esse canal para a difusão e acesso à informação e o conhecimento em tecnologia nuclear. Olá, contaminados! Estou criando aqui um novo quadro para ensinar vocês conceitos básicos da tecnologia nuclear. O tema de hoje é fusão e fissão nuclear. Qual é a diferença? Boa tarde, Luma. Bem-vinda. Boa tarde. Obrigada. Luma, como você explicaria para os nossos colegas da América Latina que nunca viram o seu trabalho, o que é essa sua iniciativa? Bom, o meu canal é uma iniciativa para divulgar a ciência da área nuclear, que é a área que eu fiz meu mestrado, e para desmistificar a tecnologia nuclear, contar ali, tirar os mitos e os medos dessa ciência, e passar um pouquinho de conhecimento também. Obrigada, Luma. Parabéns pela iniciativa. E, obrigada. Conta um pouquinho, Luma, para quem é dirigida essa informação? Quem são os seus fãs? Então, meu público é um pouco variado, né? Está no comecinho, então tem... É de 18 a 30 anos, né, meu público. A maioria são mulheres, que é muito bom isso. Tem um pouquinho a galera mais jovem, mais adolescente, 16 anos, mas eu atinjo mais o público mais velho, que também é um assunto mais interessante para o público mais velho, para entender melhor. Ok. E como foi a motivação, a ideia para você ter essa iniciativa para divulgação do conhecimento para o público, para a sociedade? Então, enquanto eu fazia o mestrado, eu sempre divulgava meu dia a dia, o que eu fazia, e era tudo muito novo para as pessoas e diferente, que a área nuclear é uma área que é muito distante, né? E eu comecei a divulgar essa área, eu comecei a divulgar minhas aulas, o que eu tinha de aula, e as pessoas se interessaram. E aí, com a história da tecnologia nuclear, que é uma história que começou ruim, né, que é o final da Segunda Guerra Mundial, a tecnologia nuclear ficou muito distante da sociedade, as pessoas têm medo até hoje, né, que vem dessa época. Não teve um lado... que defendesse a tecnologia nuclear, olha, não é assim, misturaram ali Chernobyl com bomba e a gente sabe que não é assim. Então, não teve esse lado de defender a tecnologia, então, que a sociedade cresceu com esse medo, né? E aí, nessa pandemia, eu tive essa ideia, falei, vou fazer um canal e tá saindo melhor do que eu imaginava. Né, para ser um canal de ciência, de um assunto diferente. Luna, como você vê a sociedade brasileira, né, tanto as novas como as mais antigas gerações, diante desse tema da tecnologia nuclear? Então, acho que não tem nenhum lugar do mundo que tem medo dessa tecnologia, porque é um assunto que gera muito medo, gera pânico.
porque começou muito ruim. E no Brasil não é diferente, as pessoas têm muito medo dessa tecnologia, têm muito medo da palavra nuclear, gera muito pânico. A sociedade cresceu vendo Simpsons, que é o maior crítico de energia nuclear, né? Então gerações assistiram Simpsons. Super-herói que é atingido com bomba, né, nucleares. Então a sociedade, gerações por gerações, cresceram vendo o lado ruim. Luma, quais foram os temas que você elegeu para esses seus primeiros vídeos? Então, eu comecei ali falando sobre a tecnologia nuclear na pandemia, né, que é a esterilização de máscaras, para as pessoas já saberem o que está acontecendo. Eu falei da história da radioatividade, que é o comecinho. Falei da pessoa mais importante e a mais admirável, que é a Marie Curie. Falei a diferença, assim, de fusão e fissão nuclear, que as pessoas, por incrível que pareça, tem uma dúvida, a diferença das duas. E eu também estou inserindo curiosidades, notícias do momento, tipo fungos de Chernobyl, que é um assunto que saiu recente. E, né, a tendência é, aos poucos, falando de assuntos dessa área da tecnologia nuclear. Foi o seu vídeo de maior sucesso, aquele que você mais gostou, que o seu público mais te deu retorno? Então, foi o vídeo que eu fiz sobre a Marie Curie. Esse atingiu ali 2.000 visualizações e foi o mais compartilhado e o que as pessoas mais se interessaram, porque é uma mulher incrível, né? E, Luna, quais foram as suas maiores conquistas e as suas maiores dificuldades na implementação dessa iniciativa? Então, as maiores conquistas, eu acho que é o retorno da galera, né? Que todo mundo vem, pessoas que eu nunca vi na vida, vêm me elogiar. E o mais legal é que elas terminam o elogio com continue, não pare de fazer vídeos, isso é muito legal. A dificuldade é que, assim, eu faço tudo sozinha, né? Eu escrevo roteiro, gravo, edito. Então, minha maior dificuldade é esse estresse, que eu não sou da área de audiovisual, então eu estou aprendendo tudo agora. Ok. E para a gente terminar, como é que você vê a evolução e o futuro dessa sua iniciativa, desse seu canal? Olha, está saindo melhor do que eu imaginava, porque a gente sabe que ciência, as pessoas não se interessam tanto, e YouTube é ainda mais difícil. A minha ideia sempre foi, assim, ensinar o mínimo para as pessoas sobre o assunto. Eu ainda tenho muito assunto para falar no canal, então a ideia é estender mais, fazer mais vídeos sobre a tecnologia nuclear, porque tem muita coisa para falar ainda. Bom, Luma, te agradeço muito a sua vinda ao programa Café e Radiaciones. Em nome de toda a equipe, obrigada. Te parabenizo pela iniciativa e te desejo muito sucesso. Obrigada. E obrigada. Convido a todos a se inscreverem no canal da Luma, então. E depois de testar ali vários objetos e ficar fascinado com o contorno dos ossos, ele pediu uma ajudinha de sua esposa para registrar ali o primeiro raio-x da história, que foi em 1895, das mãos de Berta, sua esposa. Se isso foi uma prova de amor, nunca saberemos.